Olha só que incrível! Uma jovem, com anos de experiência em construção, decidiu reformar a casa da família sozinha. Para economizar, ela fez tudo sem contratar ninguém. Começou pela construção de um fogão na cozinha, usando azulejos coloridos para criar um design único e inovador. Com muita determinação, ela fez todo o trabalho, montou o fogão, lixou a superfície, preencheu as juntas e finalizou a decoração, transformando a cozinha em um ambiente incrível. Cada etapa foi feita com cuidado e sem pressa, mas com muito empenho. Ao finalizar, ela deixou a casa pronta para a família voltar e se mudar de vez. Não contratou ninguém, fez tudo sozinha e ainda conseguiu criar um ambiente funcional e bonito. O que você achou do trabalho dela? De 0 a 10, qual nota você daria para essa reforma? Escreva aqui embaixo. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore.